Tipo gênio, realiza seus desejos, pode vir, não tenha medo, revele o seu segredo. Eu queria voar no tapete mágico? Sim, sim, Salabim vai voar no tapete mágico fazendo um boquete pra mim. Anahana, sim, sim, Salabim vai voar no tapete mágico fazendo um boquete pra mim. Sim, sim. Superado, mas você não proporciona a emoção que neles vejo. Uma verdadeira batalha cujo seu adversário você nota e percebe, realmente é um guerreiro. Eu quero ser mais forte, não pra ser igual a ele. Não é por esse motivo que almejo superá-lo. Vou ultrapassar meu velho em todos os aspectos. Agora quero ser mais forte para derrotá-lo. E agora não importa como for, eu vou seguir o mesmo caminho que ele trilhou. Mas saiba que ainda vou merecer seu amor, mostrando que sou mais forte que aquele que me gerou. Então o dia chegou, vai, vou mostrar que sou capaz. Eu mostro até onde vou, sim, vou te derrotar, meu pai. Mas nocauteado, mãe, eu escuto a sua voz. No último momento eu senti que me amava. Esse monstro nunca será igual a nós. Ele te matou e eu não pude fazer nada. Então eu vou vingá-la e esse monstro superar. E até o último suspiro, sua derrota vai chegar. Em 2 anos retorno, ele não sairá impune. E eu juro, meu pai, a derrota é o que tu espera. E eu sigo treinando, viajando todo esse mundo. Em 2 anos retorno para acabar com esse merda. E eu voltei, lutando no submundo, derrotando o oponente em menos de 1 segundo. Me deparo novamente com aquele mesmo demônio. E novamente eu percebo a distância em que nós estamos. Mesmo sem visão, ainda posso te quebrar. Legado de quem me siga, carrego na minha mão. Legado de não perder, legado de só ganhar. Se vocês não são meu pai, nunca me derrotaram. Escute que tô dizendo, nunca me derrotaram. Pois saibam que sou o baki, o campeão. Não vou parar. Eu nunca mais vou perder, até derrotar o meu pai. Mas perdi tantas vezes, e outra vez de novo. Terei a maior derrota de todas, a derrota em que eu morro. Mas ainda tem alguma chance desse mundo eu poder viver. Liberar todo esse veneno enquanto tudo ela acontecer. E agora eu tô curado, tudo graças a Kokosue. Jirohama também tá nesse campeonato. Eu vou lutar com você. Facilmente deixo desmontar. Minha movimentação te surpreende intocável. Um chute na cara bem dado e finalizado. O filho do Mohamed Ali com um soco nocauteado. O meu olho brilha enquanto aplico esse tal mata-leão. Já disse há muito tempo.